gente de Deus. Você é uma mãe linda. Olá pessoal, bom dia! Como estão todos vocês? Estão bem? Espero muito que sim! Hoje é aquele domingão, gente, e farei uma comidinha bem caseira no nosso fogão a lenha. Então você que gosta dessas delícias assim, ó, arroz com abóbora, nunca viu? Então vem ver e convido você a ficar aí até o final, não vai se arrepender dessa delícia. Então você já vai curtindo, por favor, compartilha nas redes sociais para o nosso conteúdo chegar para mais e mais pessoas. Gente, olha, vai ser arroz com abóbora, um franguinho frito, coisa bem simples, bem caseira, porém feito com muito amor e carinho e com pimenta de cheiro, porque vocês sabem que eu não vivo sem, né? Procuro nunca deixar de ter. Mostrei aí pra vocês o pé, vocês viram como tá lindo? Cheio de pimentinha, gente. Tem aí um pezinho de pimenta de cheiro, vocês não vão se arrepender. Então vamos lá pro nosso almoço caseirão. E já quero desejar para vocês todos aí um domingo abençoado. Mais uma semana mais abençoada ainda, de muitas conquistas, redondinha a semana de vocês, de vitórias, tá bom? Precisamos. Bora? Então bora lá. Banha de porco, né, gente? Vocês sabem que eu adoro uma banha de porco. Frango que eu tô usando hoje é aquele frango mesmo comprado em mercado, tá? Já tá temperado com temperos que eu mostro sempre pra vocês, que é tempero baiano, algumas temperinho nosso, caseiro mesmo, tá? Já coloquei colorau, açafrão.
aí nós vamos ter aquele frango suculento. E o nosso frango está desmanchando, olha. Tá vendo? Nosso frango já está pronto, gente. Perfeito de sal. É que eu já estava temperado, né? Vamos voltar aqui para o mar agora. Vou botar aqui um salzinho.
meus amores, sejam servidos todos por mim com muito amor e carinho, pois compartilhei com muito amor e carinho essa delícia. Espero muito que vocês tenham gostado, tá? Façam aí na casa de vocês. Se gostaram, não esquece do like. Me acompanha lá no Instagram, nas minhas redes sociais, tá bom? Por favor. Tchau. Até o próximo vídeo. Ficam todos na paz do Espírito Santo. Amém? Assim seja.